I got the key to the highway. Been not about to go. I ain't gonna leave, just wanna be cause walking moves too slow. I'm gonna roam, pick up a mountain. Gonna be on my way. I'm gonna roam this highway until the break of day. Dia, hoje é sexta-feira, dia 1º de novembro, e a gente começa esse mês de novembro muito animado, recebendo aqui Renato Mendes e Rick Bergamo. Bem-vindos à CBN Campo Grande! Obrigado, obrigado pelo convite. Bom, vocês estão juntos há 3 anos, né? Já tocaram em outras bandas, tem uma história musical longa aí, né? Sim. E eu gostaria de saber um pouquinho sobre esse encontro de vocês, como é que foi? Bom, a gente tinha trabalhos separados com outras bandas. O Renato já fez parte de, acho que do Luiz Segunda, também teve outros projetos dele, né? Do Mr. Willy, o próprio Renato Mendes e o de Trouble. Eu já fiz parte da Pedrada, da Shuffle. E aí a gente, cada um tinha um trabalho, uma ideia de trabalhar solo. Aí, por uma admiração do trabalho um do outro e também por gostar, né? De outros formatos, a gente fugiu do formato banda. E começamos a trabalhar junto, o formato duo, o formato trio, a banda completa. E isso daí já está nesses 3 anos aí rendendo frutos. Né? É um trabalho... Eu acho que tem uma coisa que a gente gosta de falar, porque todo mundo pergunta, né? Ah, vocês começaram não sei o quê, a fazer o negócio? E não foi combinado, tá? É, nunca foi. Normalmente banda, a gente fala assim, ah, vamos montar uma banda. Uhum. No nosso caso, não rolou isso, não. Eu arranjava lugares para tocar e eu queria alguém para preencher o espaço ali. Você ia falar outra coisa. Ia, mas não... É. Né, e acabava chamando ele assim, né, ele também fazia. Né, achava lugares para tocar e tudo mais e ele me convidava, né, porque a gente acaba conversando musicalmente na mesma linguagem. Ele toca gaita do jeito que eu gosto de ouvir os caras que eu escuto, né, e eu toco, né, do jeito que ele... Gosto que nem que eu tá, então acaba né, a gente meio que puxa o saco um do outro mesmo, mas, mas é justamente nesse sentido, não rolou nada combinado não, foi tudo na amizade, foi rolando, a gente já se conhecia antes e além do trabalho ter profissionalizado, claro, é uma diversão assim, uhum. Uma diversão que ficou coisa séria. Bom, a gente começou a entrevista ouvindo a música de vocês e eu imagino que quem está ouvindo essa entrevista gostaria de saber as influências musicais de vocês também. Alas, é coisa pra caramba. É bastante coisa. Atualmente o que a gente escuta, né, porque assim, são os projetos que a gente define. Então a gente, eu pelo menos pessoalmente posso falar, já escutei muita gaita desde o Delta lá, que era o saxofone Mississippi lá. E até a da... Não, mas conta a história do saxofone. Ah, conta a história do saxofone. É que os caras eram muito quebrados mesmo. Então, sem grana. O negro recém-liberto queria tocar um banjo, um violino, não tinha dinheiro. E o instrumento tinha acabado de chegar. Então eles desenvolveram essa linguagem. Legal. E depois, isso influencia praticamente todos os gaitistas. Quando chega em Chicago, da década de 50, a gaita elétrica. E essa gaita mais dançante aí da Califórnia, né? Que já é o Jump Blues, né? Que é a mistura, né, entre o jazz, entre as coisas mais dançantes ali da década de 40. Então a gente tenta beber aí de várias, né, várias. Se for citar nomes aqui, a gente vai ficar bastante tempo. Só falando nomes, das influências. Bom, 3 anos juntos, mas como eu tinha dito antes, vocês já têm uma carreira musical, cada um de vocês. Eu gostaria de saber os desafios que vocês encontraram na música, tanto em trabalhos solos, como os dois trabalhando juntos. Olha... na verdade a dificuldade, né, a gente tem um certo contato também com os gringos que muitas vezes vêm aqui para Campo Grande, ou eu que estava em Santa Catarina também tinha um pouco de contato com eles. Eles falam lá que a dificuldade é igual para todo mundo, por mais que lá seja, né, o país do blues, digamos assim, a gente está falando especificamente dos Estados Unidos, mas pelo que a gente vê, pelo estilo musical, a dificuldade é igual para todo mundo, mas de certa forma a gente também não pode reclamar, porque assim como a gente está num estado
que predomina outros estilos, né? Tem bastante outros estilos que rolam aqui. Inclusive, a gente sabe que o sertanejo é bem predominante. A gente ainda assim consegue fazer show toda semana, consegue viajar para outros lugares, né? Interior. Aqui dentro do estado, interior, é, Ponta Porã, Dourados, Três Lagoas, a gente está sempre indo. São lugares que a gente já tem uma marca registrada aí. Renato Mendes e Rick Bergamo já tem certos conhecidos, hein? Uhum. Então, assim, por toda a dificuldade que a gente passa, por ser um artista pequeno mesmo a nível estadual, em termos, ainda assim não é tão difícil quanto a gente poderia achar que seria, ou quanto a gente achava antes que poderia ser. É, acho que a marca que a gente consegue vender, Renato Mendes e Rick Bergamo, ela se vende muito bem, ela consegue sair muito bem. Então, assim, tem dificuldade, manter, mas a gente consegue superar isso. O desafio é manter essa marca, né, Vivi? Então, a gente trabalha muito a rede social. É, o músico não vive hoje sem ela, sem a plataforma de streaming. Então... É, uma vez perguntaram pra gente, né? Até o Rick respondeu isso, eu achei bem interessante. Assim, o que é? Como vocês lidam com isso? Como vocês fazem para trabalhar no estado que predomina um estilo totalmente diferente? Olha, tocando. Quanto mais tocar, melhor é. Porque mais pessoas conseguem conhecer, né? E desassociar, porque às vezes, dependendo do estilo de blues que você está fazendo, a pessoa pensa que é um rock and roll, é um rockabilly. Na verdade, é falta só de conhecimento. E o blues, você vai ter coisas que você já vai ter ouvido antes em algum lugar, né? Influência de vários outros estilos, né? Quem nunca ouviu, né? Então, isso daí, o blues tem essa vantagem. A gente está trabalhando uma coisa que já foi muito comercial. A gente tocou numa escola estadual esses tempos atrás, um evento assim, bem engraçado, até foi bem divertido. E aí, tal, terminando de tocar, um rapaz veio falar pra gente: ô, cara, eu escuto sertanejo, mas esse rock de vocês aí é legal. Oh, yeah. Ele não sabia o que era, não fazia nem a mínima ideia de onde que era, mas assim, a sonoridade agradou ele e ele veio, né, explicar e tal. Aí eu que expliquei, falei: não, cara, você gosta tal, mas tem um pouco de influência também no que você ouve. É, a música sertaneja é influenciada pelo country, que é influenciada pela música negra norte-americana e tudo mais. Então, assim, tá tudo ali interligado. É que você que não conhecia ainda, mas... Tu gostou pelas características sonoras que teu cérebro já associou. Bom, gente, hoje é sexta-feira. Eu imagino que quem tá aqui ouvindo a nossa entrevista deve estar querendo ouvir música. Vamos ouvir mais música de vocês? Vamos lá. Vamos lá. Renato Mendes e Rick Bergamo no CBN Cultural. Oh, yeah. Bom, gente, agora vamos falar sobre projeto. Vocês estão com um projeto aí, eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre ele. Certo. Foge não. Na verdade, assim, nós temos agora para o começo do ano que vem, né? 2020, aí, para lançar esse trabalho que já vem aí quase um ano que nós estamos gravando, né? Ele é chamado Chess Tribute, né?
E ele é uma homenagem, na verdade, à grande gravadora Chess Records, né? Da década de 50, que popularizou todos os grandes músicos de blues que nós ouvimos hoje, né? Uhum. Então, assim, nós selecionamos um repertório, assim, entre lado A e lado B desses caras. Né? E não vou falar muito também porque rola um pouquinho de surpresa, mas assim, nós selecionamos bem um repertório, né? Desde Muddy Waters, Howlin' Wolf, caras que são dessa época, né? Que são medalhões dessa gravadora, e colocamos nesse EP/álbum, né? Então, por volta aí de janeiro, mais ou menos, nós estaremos fazendo o lançamento desse trabalho, né, querido? É isso aí. É que a gente teve uma atenção muito grande com as a própria musicalidade do CD, né? Tem que ter frases parecido. A gravação foi feita igual da época, a gente gravou todo mundo ao mesmo tempo na sala. Isso é interessante falar mesmo. Porque assim, a gente foi muito criterioso com essa questão da gravação, porque assim, assim como qualquer outra área, né, tudo vai se modificando, né? Sim. Cada época, né, tem uma forma diferente de fazer as coisas. E nós procuramos fazer o máximo possível do jeito que os caras faziam. Né, que é usar menos equipamento digital possível. Claro que a gente não tem como fugir, né, que hoje tudo é digital, claro. Mas assim, a forma que nós usamos para gravar, o jeito de microfonação, onde que ficava, a altura da sala, o estúdio a gente escolheu bem para isso. Então assim, nesse sentido a gente procurou fazer o mais próximo possível do que os caras faziam. Né? Bom, agora vamos falar de agenda. Queria saber onde vocês vão se apresentar. Tem apresentação para esses dias agora? Como é que vocês estão? Hoje, sexta-feira, lá no Rock in Ribes, lá no... Como é que chama? No Shopping Bosque dos IPs. Vai ter um evento lá, a gente vai estar tocando com a nossa banda, aí vai ser um evento banda completa. E se quiserem saber mais da nossa agenda, a gente tem três Instagrams que a gente mais trabalha. Uhum. O comum nosso desse trabalho, que é o @MendesEBergamo. O meu, que é o Rick Bergamo Oficial. E o Renato Mendes Blues. Então ali está subindo a agenda, além dos, né, Facebook e canais no YouTube, que vocês podem dar uma procurada por ali. E, né, aproveitando, a gente faz o convite, coloca na sua listinha lá das plataformas de streaming que tem lá, Spotify, Deezer, já tá rolando algumas coisas lá. Um EP que o Renato gravou lá em Itajaí e um outro EP que nós gravamos aqui, uma live no estúdio. Então, ficou bom. Vamos subir. Então, ali já dá para ter também uma ideia do que é os formatos, o duo, o trio, a banda. E, lógico, ao vivo, né? Vai lá ver a gente lá. Diversão garantida. Bom, gente, a gente agradece hoje a presença de vocês aqui no CBN Cultural. Quando tiver algum trabalho, quando vocês forem lançar esse trabalho novo, esse EP que vocês estão preparando, esse CD, né? Avisa, entre em contato com a gente pra gente falar sobre isso, tá bom? Ok. Muito obrigada mesmo pela presença de vocês. Nós que agradecemos demais o convite. Vamos encerrar com música? Vamos. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Come on, Ricky Bergamo.